Boa tarde, prazer tê-lo aqui conosco. Boa tarde, Luiz Augusto, Zilanda, Letícia, Coca, Hermelina aqui, conselheira de saúde também está presente. É verdade, Luiz Augusto, a gente está aqui hoje para tratar de um assunto, né, que é com relação à necessidade do município realizar concurso público, né? Hoje eu estou representando o Conselho Municipal de Saúde. Para quem não conhece, a gente vai dar uma pequena explicação. É um conselho legido por uma lei federal, 8.142, onde a gente participa do controle social da saúde, os recursos, fiscalização e aplicação, né? A gente é composto por 50% dos membros da sociedade, né, civil aí, 25% de trabalhadores da saúde e 25% da gestão, né? Isso é a composição do conselho. E hoje a gente tivemos uma reunião deliberando sobre essa questão, falando também que a questão do concurso público se faz necessário porque há 12 anos houve concurso, né? Só o tempo já é motivo suficiente para que haja concurso na saúde especificamente, mas a gente vê que é no geral também. É outra questão também, que hoje a folha de pagamento, por equívoco que pareça, na prestação de conta do ano passado que foi apresentada ao Conselho, está 50-50. 50% efetivo, 50% contrato. Isso aí é absurdo, né? Chegar a metade dos servidores da saúde contrato. Hoje a folha está em torno de 9 milhões e pouco com o pagamento do INSS, aí fica em torno de 4 milhões efetivo, 4 milhões e pouco contrato, né? Chegou a esse ponto, né? Esse é um dos motivos que a gente está hoje, vamos entrar em contato com o Ministério Público, entrar com pedido de uma ação civil pública, né? Comunicar para que ele também nos ajude a realização do contrato ou do concurso, né? Porque o artigo 37 da Constituição, ele determina que para entrar no serviço público tem que ser através de concurso. Você entende, então, que com a realização do concurso público daria para equilibrar essa questão município e funcionalismo? A gente deveria ver a real necessidade, né? Porque para fazer um concurso, faria um estudo, ver se é realmente a necessidade dessa quantidade de contrato que existe hoje no município. Porque hoje, para você ter ideia, o montante que entrou no ano passado foi 15 milhões só a saúde. 10 milhões é folha de pagamento, né? Ou seja, o município praticamente fica inviável de investir em algo na saúde, né? Pagar combustível, medicamento, fica praticamente inviável, né? 64% da folha hoje é com folha de pagamento, ou do que arrecada, né? Do que vem de recurso federal, estadual, municipal, 64% para pagar a folha. Aí tem que se avaliar a necessidade, né? Hoje, para você ter ideia, no município, no levantamento que foi feito pelo conselho, nós temos órgão aqui no município da saúde que funciona 100% com contrato. Não tem o caso do CAPS, né? O CAPS hoje funciona 100% dos servidores, é contrato. Aí, por aí a gente tem a ver a necessidade de realizar o concurso. Além de também democratizar, né? Dar condições para que eles estão preparados. Muitos filhos de Nova Rússia fizeram o curso, estão capacitados com seu diploma guardado. É verdade, com certeza. E não tem muita gente aí, né, com vontade de participar de um concurso público para entrar nesse rol seleto de servidores públicos, né? Outra questão também que chamou bastante atenção, só para ter ideia. A folha de pagamento hoje do hospital de efetivos chega a 1 milhão e 700 por ano de efetivos. Contrato passa dos 2 milhões. 2 milhões 153 mil. Aqui é a prestação de conta que foi prestada ao conselho através da saúde, né? Hoje a folha de pagamento de contrato no hospital supera de efetivos, né? Vocês já conversaram com o prefeito municipal a respeito dessa necessidade de fazer o concurso público? Luiz Augusto, a gente tem conversado, tem oficializado. Inclusive, houve o concurso da agente de saúde, foi por conta também do conselho, pressionando, buscando o Ministério Público. Inclusive, tive hoje no Ministério Público, atrás de informação a respeito da convocação, porque já faz 3 meses que saiu o resultado final e até agora ninguém foi convocado. O município se encontra aí sem agente de saúde em algumas áreas, a população desassistida de agente de saúde. E aí o promotor nos passou, que procurou a prefeitura, e eles ficaram de até o final desse mês, setembro, começo de outubro, tá convocando esse pessoal que passou no concurso. Muito bem. O Coca também está aqui, né? No estúdio, ele, como vice-presidente do Sindicato de Servidores Públicos de Nova Russas, também tem feito esse acompanhamento, né, em relação às secretarias, aos órgãos do município, e certamente a pessoa habilitada aí para falar um pouco mais a respeito desse quadro, dessa situação nas demais áreas da administração. Boa tarde, Coca. Boa tarde, Luiz Augusto. Também estendo boa tarde à Zilanda, toda a equipe aqui do Jornal Seara, meus companheiros, presidente do Conselho Municipal de Saúde, Robert Vânio, juntamente com Hermelina, e aos nossos amigos, né, servidores públicos, ao povo de Nova Russas em geral. Então, Luiz Augusto, a pauta do concurso, ela já foi
Ela já foi tema com a administração, via sindicato também, inclusive com documento protocolado no mês de março deste ano, onde a gente já solicitava, né, que o município apresentasse um estudo técnico, lógico, com a participação do sindicato e de outros órgãos, para que a gente visse realmente a viabilidade, onde haveria a necessidade, pelo menos de quantidade, porque quando a gente observa todos os setores hoje do município, como já frisou aqui o Robert Vani, na saúde, percebe-se claramente já há um grande número de pessoas contratadas, de terceirizado, em função dos concursados. Nós temos acompanhado os números de aposentadorias dentro do município, então já há uma evasão muito grande de profissionais de carreira nessas áreas. Sobretudo, uma das maiores secretarias hoje, que é a saúde e a educação, nós temos também escolas e creches. O que a gente observa hoje, que a maior necessidade realmente no quadro se dá na educação infantil, nas primeiras séries do ensino fundamental, onde há necessidade realmente da contratação do professor. Além do mais, nós temos visitado esses ambientes de trabalho e nós vemos ali porteiros, né, pessoal da limpeza, sem falar nos cargos administrativos, as pessoas que operam nos computadores, né? A gente observa hoje que a saúde tem muitos programas, Robert Vânio, por conta dos convênios com o Ministério da Saúde, e está trazendo para si, absorvendo muita mão de obra. E o município hoje não tem essa mão de obra qualificada no seu quadro. Então, trazendo essa prerrogativa de que, colocando as pessoas em par de igualdade, né, e pensando que as vagas do concurso elas não têm que ser prioridade de determinado grupo político quando este assume o governo. Nós temos pessoas, como você bem frisou, capacitadas, que hoje já estão formadas, seja na área da saúde, nós temos muitos técnicos de enfermagem que se formaram recentemente, enfermeiros que se formaram aqui na terra mesmo, né? E muitas vezes estão no contrato, mas na questão salarial estão até em desvantagem com o efetivo. E isso não é justo para esse profissional que estudou tão bem, tão quanto aquele que se efetivou. Agora, Coca, o Robert Vani falou aqui, já há 12 anos não se faz um concurso público aqui em Nova Rússia, e até por essa questão do tempo, se faz necessário realizar um concurso público. O que quer dizer que essa é prática comum a todos os prefeitos que passaram, né, pela gestão no município de Nova Russas. A pergunta é, por que só agora o sindicato abriu os olhos para essa realidade? Porque eu não lembro de vocês falarem na necessidade de concurso, nem provocarem o Ministério Público, por exemplo, anteriormente. Muito bem. Nós precisamos fazer esse acompanhamento de números. Veja que nós temos números no final do ano de 2016, quando nós tínhamos exatamente 1.111 servidores efetivos no quadro do município. E foi justamente nesse período de 2017 até o ano passado que nós observamos essa crescente demanda de aposentadoria. A maioria dos nossos servidores, eles são do concurso de 97. A grande maioria. 90 e 97. Teve um em 2008 também, ou 2007. Sim, sim. Foi feito pelo Acácio, né? Exatamente. Então foi o último concurso que o município fez, né, em gerais, né, para todos os cargos. E daí para cá, realmente, 12 anos. Né? Então, todo esse povo, todo esse servidor, permaneceu no seu quadro. Não havia essa procura, né? Até porque veio aqui 2007 para cá, chamou-se muita gente no concurso do MIS, diga-se de passagem, chamou-se muitos funcionários. E hoje a gente percebe uma necessidade de servidores nos distritos. Aí eu pontuo aqui a educação, por exemplo, que alguns profissionais que fizeram esse concurso para essas áreas, em função da necessidade na sede do município, eles acabaram sendo absorvidos na sede, e nós temos essa lacuna nos distritos, sobretudo nessa parte da educação infantil. E é justo que seja feito um concurso público, exatamente para que outras pessoas tenham a mesma oportunidade, né? Com certeza. Você veja que até em função do próprio trabalho do município. A gente percebe aí uma prática que quando chega em novembro, dezembro, há uma chamada exoneração de cargos não concursados, e isso causa uma descontinuidade no serviço no município.
Afeta, né? Afeta o trabalho, a continuidade desse serviço, tanto na saúde como na educação. Então, para esse servidor é uma garantia. Você hoje que é contratado, nós temos pessoas que estão aí há mais de 10 anos no contrato. Não tem, não, ele não pode pleitear um direito. O pessoal não tem nenhum vínculo. Não, né? Tem nenhum vínculo com o município. A qualquer momento está lá pela vontade de quem colocou. Alguns dão até sorte de permanecerem, né, vão fazendo um jogo de cintura. Mas, na verdade, eu tenho certeza. As costuras políticas. As famosas costuras políticas. É. E vão ficando. Mas não gera nenhum direito para esse servidor na questão de vínculo. E eu tenho certeza que esse servidor, o seu grande desejo é estar habilitado, é prestar um concurso e servir a população. Agora nós estamos aí a pouco mais de um ano das eleições municipais. A proximidade com as eleições não inviabilizaria, por exemplo, a realização de um concurso esse ano, o Coca? A lei municipal, a lei eleitoral, ela traz prazos para que o município possa realmente, de fato, fazer. Você não está muito em cima para cumprir todos esses prazos? Olha, inclusive, quando você coloca aqui na pergunta por que só agora a gente veio realmente fazer trazer essa demanda à tona. Na verdade, a gente vinha trabalhando via Ministério Público, via reuniões, né, intersetoriais com a própria administração, mas está lá no próprio plano de governo do Dr. Rafael, que ele, né, faria o concurso público em Nova Russa. Já faria através de estudo técnico e faria realmente acontecer esse estudo. Então nós não vemos que seja inviável, mesmo agora, né, porque ele teria todos os prazos para se fazer esse levantamento, para isso existem empresas, né, para se contratar, e esse levantamento para a gestão não seria difícil. Se nós, só com nossos olhos ali, que a gente percebe no acompanhamento das folhas de pagamento que a gente acompanha lá, com os documentos, a gente consegue perceber claramente aonde há a necessidade. Agora, é lógico que não na dimensão que está hoje. Eu tenho aqui, por exemplo, um número, que esse número foi levantado pelo próprio Ministério Público ano passado, onde ele apontava que o município, isso foi por ocasião de uma consideração, uma representação, na verdade, do Ministério Público, onde foi apresentado. Eram 321 cargos comissionados, isso em dezembro do ano passado, e 274 cargos... 321 contratados e 274 comissionados, somando aí ao todo 595 cargos sem vínculo com o município. Então, nós vamos sempre dizer, não há necessidade desse número, mas há necessidade de suprir carências em algumas áreas que a gente conhece. Você acha que o município precisaria hoje de aproximadamente quantos funcionários, já que vocês fizeram esse levantamento? Olha, assim, precisar números... Novos funcionários. Novos. Assim, não dá para a gente hoje precisar números, até porque seria imaturo da nossa parte. E isso realmente é um estudo sério que o município tem que fazer e nós podemos participar. Nós podemos acompanhar... E ao final desse estudo é que deve ter a administração, como ela tem a prerrogativa da divulgação, da transparência dos dados. Então nós podemos participar nesse momento e realmente, né, direcionar essas quantidades para onde sejam devidamente certas. Sei. Agora o município vem respeitando os limites da lei de responsabilidade fiscal. Pelo menos essa é a informação que a gente tem. E de fato vem, porque senão não estaria fazendo convênio, enfim, recebendo dinheiro, fazendo os investimentos que vêm sendo feitos aqui. E não seria mais difícil uma recomendação do Ministério Público por um concurso público nesse sentido, vendo que o município está em consonância com a LRF, por exemplo, a Lei de Responsabilidade Fiscal? E Luiz Augusto? Eu acho que não, sabe por quê? Porque como ele vem pagando esses contratos, inclusive a carga tributária INSS, pode normalmente continuar, mas só com efetivos, né? Hoje está precarizado, não são pessoas concursadas, mas o município está arcando com todas as despesas, né? Então a gente vê que não é inviável, é possível fazer, manter a lei de responsabilidade fiscal, desde que os funcionários sejam efetivos, né? Ele vem pagando INSS, vem pagando tudo, todas as cargas tributárias estão sendo pagas. Mas aí ele não tem vínculo com o município, né? Em qualquer momento pode ser colocado fora, né?
E aí muitas vezes dedica 10, 15 anos ali, aí de repente tá fora do trabalho e vai sem fazer direito sem direito a nada. Ok, eu quero aproveitar e deixar aí os microfones à disposição dos dois para, dentro do seu devido tempo, tecer seus comentários finais. Eu queria só agradecer a oportunidade, né? E a gente está deixando aqui o compromisso de que a gente vai continuar acompanhando isso aí, podemos trazer até depois mais informações, né? A gente vai continuar procurando o Ministério Público para nos fortalecer nessa caminhada, porque o objetivo do Conselho é que a lei seja cumprida, né? A Constituição, ela diz que tem que ser concursado e está lá bem claro, né? Para evitar essa precarização, para que o servidor tenha os seus direitos garantidos, né? E a gente vai estar acompanhando todo o trâmite que for acontecendo, a gente pode até estar trazendo essas informações e dizer que o Conselho teve reunião hoje, todo mês a gente tem uma reunião, o Conselho está ativo, funcionando na Casa dos Conselhos, e a pessoa que quiser mais informação, nos procure lá, tem uma pessoa responsável para anotar lá, agendar, né? E a gente está à disposição de todos. Muito obrigado, boa tarde. Então, é importante, quando nós vemos o Conselho vir a público prestar contas das suas atividades, a exemplo de outros que nós temos no município, Luiz Augusto e ouvintes, temos também o Conselho de Educação, o Conselho do Fundeb, e seria interessante também essa prática, né? Para que a população realmente tome ciência do que está acontecendo lá dentro, que não são apenas pessoas que se reúnem lá sem ter finalidade. Então, acontecem as coisas. E dizer assim que com essa determinação que nós estamos iniciando agora, nós queremos dizer para os nossos companheiros que hoje estão no município, prestam seu serviço como contratados, que não se trata de uma caça às bruxas a quem está contratado ou cargo comissionado. O que nós estamos justamente é trabalhando para que vocês, contratado, ou aquele que nem sequer tem a oportunidade de estar num contrato, porque não faz parte daquele grupo. Muitas pessoas estão de fora e têm capacidade para estar no serviço público. Mas, infelizmente, né, a rede é esta, né, o sistema é esse. Então, a gente quer que todos tenham essa oportunidade. Assim como eu, como o Robert Vani, como Ermelinda, que prestou seu concurso, se preparou, né, investiu na sua carreira, é importante. E, como sindicato, a gente acompanha também, né, todos esses andamentos, esses números. Certamente, nós poderemos, em outro momento, trazer aqui outra pauta, que esse não é o momento. Nós temos aí outras reivindicações junto ao município, né, com relação a compromissos e acordos, mas a gente, em outro momento, poderá tratar deste assunto aqui no programa. Como é que estão os acordos aí feitos com o município? Rapidamente. Rapidamente, então. Está havendo, na verdade, por parte do município, né, um descumprimento nas datas do nosso acordo. Atenção, doutor Rafael. Quando nós convocamos uma assembleia onde nós já tínhamos um bloqueio certo na justiça, foi garantido de que essas datas seriam cumpridas. E aí, nada mais justo, os servidores estão nos cobrando. Era todo dia 10. Ah, mas eu posso pagar dia 20, eu posso pagar dia 25, dia 30. Mas nós fizemos um acordo perante o juiz. E esses servidores acreditaram que essas datas seriam cumpridas. Então a gente espera que a administração do Dr. Rafael, secretário de Finanças, seu Washington Pedrosa, né, reveja essa situação. Tá legal. Certamente vamos precisar de outros momentos como esse. É interessante que o caminho esteja bem organizado. Ok. Né? Então a gente agradece o espaço, manda um alô especial a todos os nossos servidores, todos os nossos diretores do sindicato e a todo o povo de Nova Rússia. Obrigado. Valeu, Coca. Valeu, Robert Vani. Oi. Abra a boca, querida. Você está com o microfone bem aí em frente. Diga. Luiz Augusto, olha, registrar aqui o comentário do Raul Jorge. Gostaria de enaltecer os profissionais Robert Vani Coca. Dr. Robert Vani Coca, dizer que tenho grande estima pelos cidadãos que são. Sigam firme com essa posição. A gente volta após o intervalo com as últimas notícias do programa.